Vamos, gente, tudo bem? Vamos lá, mais uma receita deliciosa. Olha essa receita de pavê de paçoca que eu fiz, ficou uma delícia, muito gostoso. Vamos para os ingredientes e o preparo. Eu peguei 500 ml de leite, vamos colocar tudo dentro de uma panela. 2 colheres de amido de milho. Vamos primeiro preparar na panela para depois levar ao fogo. Mexer bem. 1 creme de leite. 1 leite condensado. Vamos mexendo bem. Aí mais uma xícara de paçoca a gente coloca aí. Mexe bem para dissolver tudo antes de ir ao fogo. Então, ao fogo, eu coloquei no fogo alto primeiro e fui dissolvendo a paçoca, mexendo bastante. Depois, quando começou a esquentar bem, eu baixei o fogo, coloquei no fogo baixo e mexendo sempre. Você vai mexendo para que fique aquele creme bem bonito. Aí, num refratário, eu vou montar com as bolachas, bolacha de maisena. É uma camada de creme, aí uma camada de bolacha, e assim eu vou fazendo até acabar o creme. Então, foram umas 3 camadas que eu fiz com o creme e a bolacha. E o cheiro de amendoim, que tá muito gostoso, que eu amo amendoim, ficou muito bom. Então, eu fui fazendo as camadas, separando certinho e colocando o creme, colocando bolacha. Meu refratário encheu, né? Ficou bem cheio. Depois de feito isso, eu peguei 200 gramas de chocolate branco no micro-ondas, eu derreti ele, mexi bem e acrescentei um creme de leite aí nesse chocolate branco, mexendo bastante para ficar um creme bem bonito. Vamos mexer bastante. Aí, depois de pronto, mexi até ficar bem bonito o creme, eu coloquei por cima do outro creme com a bolacha. E aí é só enfeitar ele. Coloquei paçoca, coloquei umas paçocas aí. Enfeitei ela, levei para a geladeira por cerca de umas 3 horas. O resultado foi muito bom. Foi muito gostoso esse doce, esse pavê ficou uma delícia. Então foi essa a receita, gente. Espero que tenham gostado. Deixem seu like, fiquem com Deus. Tchau, tchau.